Deixa eu ver quem é. É o inimigo. A Raze sem classificação. Tá, Jardel. Aqui tá, oi. Inimigo no A. Jardel? Aladim. Jardel? Aladim. Que foi, mano? Pensei que você tinha caído, mano. Não tá falando jogo não, Jardel. Silêncio. Ai. Fica. Vigiando aqui. Cachorro aqui, ó. Ô, oh, cara, meu!